É muito difícil, eu nunca tinha feito, nem no teatro e nem na televisão. O troco, mas você perde por esperar. Agora vai, vai, sai da minha frente. Eu não tenho tempo pra perder com você, não. Ah, é? Nem eu. Passa? Tá esperando o quê? Passa? Não tem coragem? Vai, passa, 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 passa em cima de mim, quero ver, passa, passa. Não tem coragem? Passa. Não diz sempre que não tem medo de mim? Passa, passa, quero ver, passa. Eu não tô brincando, não, hein? Nem eu. Sabe o que eu aprendi?